dia 9 de dezembro vamos unir-nos e homenagear as mulheres e os homens que dão a vida por todos nós. Estão todos convidados para a Gala Solidária no dia 9 de dezembro às 9 da noite no Salão do Quartel dos Bombeiros Voluntários de Vieira de Leiria. Está bem, convido toda a gente, todos os vieirenses, todos os amigos, e para comparecerem no próximo dia 9 de novembro. Vamos ajudar os bombeiros, vamos recuperar a nossa floresta e acho que é tudo. Apareçam. Contamos com todos vocês para estarmos todos unidos nesta causa que tanto nos toca e para todos percebermos que juntos somos um só. Se é a altura de criar uma onda de amor, é agora. Vamos aproveitar as energias de toda a gente e unir-nos. E no dia 9 de dezembro, lá estaremos. Compareçam no dia 9 de dezembro na Gala de Solidariedade a favor dos bombeiros. Eu, na qualidade de vieirense, a morar no distrito de Leiria há 45 anos, peço a todos, os vieirenses e não só, todas as pessoas do concelho, a estarem presentes no dia 9 de dezembro na Gala Solidária para os nossos bombeiros. E vivam os bombeiros! Os bombeiros nunca se esquecem de nós, não nos vamos então esquecer deles. Eu também vou estar junto com os bombeiros dia 9 de dezembro. E tu? Sempre. Onde é que vamos estar no dia 9 de dezembro? No Salão dos Bombeiros de Vieira de Leiria!